hora de você dar o próximo passo na sua jornada. Eu não vou mais ser o dragão guerreiro? Agora você será o líder espiritual do Vale da Paz. Paz interior. Paz interior. Vaza logo da minha praia! E agora o jantar. Bolinhos no vapor e pra acompanhar tofu, por favor. Isso não tá dando certo, não. Tai Lung, sou sua fã. Quando eu possuir o Kung Fu de todo mestre vilão, ninguém ousará questionar o meu poder. Nem mesmo o grande dragão guerreiro. Quem é ela? É a mais poderosa feiticeira transmorfa que existe. A Camaleoa. E como eu encontro essa a Camaleoa? Eu vou te levar na porta da casa dela. Nós contra um exército! Então temos que arranjar um exército. Que lugar é esse? Os melhores ladrões e malfeitores moram aqui. Você é uma criminosa procurada? Tá surpreso. Isso é surpresa. Crianças, cuidado com esses fogos de artifício. Violência, me dá um friozinho na barriga. Por que deveríamos te ajudar? Podemos derrotar a Camaleoa juntos. Ser o dragão guerreiro é quem eu sou. Isso que tu... Eu não sei nada sobre ser um líder espiritual. O que você tem na mão? Um biscoito? Você foi escolhido para se tornar algo mais do que você já é. Como vamos fazer isso? Rápido e indolor? Ou lento e doloroso? Lento e doloroso! Se prepara para encarar uma pedreira, Camaladroa. Você e eu não somos tão diferentes. Escapou! Para trás, que eu vou me dar um sacode.